Olá, queridos amigos, muito bom dia. Dia a dia em família chegando mais uma vez. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência, por compartilhar nosso conteúdo. É a bênção se multiplicando pelos quatro cantos desse imenso mundo. Vamos para o texto bíblico, esquecendo-se das coisas que para trás ficam e avançando para as que diante de mim estão. Prossigo para o alvo. Filipenses 3, 13, segunda parte, 14, primeira parte. Amigos, muitos nesse processo de recolocação pessoal e dos filhos nas veredas antigas do Senhor, com base no poder da bênção dos pais, acabam cedendo à tentação de, nesse processo, buscar na geração anterior os motivos para os seus insucessos, pelo fato de não terem recebido a bênção diária, a autorização dos seus pais para ter uma agradável viagem. Percebem que isso faltou em suas vidas e prontamente vão à caça dos culpados. Primeira coisa que devemos entender aqui: rancor e bênção não podem ocupar lugar ao mesmo tempo em nosso coração. Se nos faltava a bênção até aqui, esse problema foi resolvido anteontem, naquele processo terapêutico que fizemos. Caso com fé você tenha experimentado a declaração divina de identidade e destino, você pode seguir em frente e em paz daqui para frente. Se mantivermos quaisquer marcas de mágoa no coração, certamente não faremos bom uso da bênção. Segundo ponto, os nossos pais podem não ter nos abençoado com declarações diárias de identidade e destino, porque também não receberam essas bênçãos dos seus pais. Caso queiramos apontar os culpados pela quebra do elo da bênção, viajaremos por gerações no passado e provavelmente gastaremos toda a nossa vida sem ter sucesso em encontrá-los. Não tente afastar-se de seus pais e considerá-los fora de sua vida por não terem abençoado você diariamente conforme os moldes bíblicos. Não tente fazer algo ou ser alguém para merecer a bênção deles. Deixe tudo isso para trás. Quando o tema é o poder da bênção dos pais, o que vale sempre é de hoje em diante. Então ore em favor daqueles que falharam com você ou te magoaram nesse instante e os perdoe. Tenho certeza absoluta de que este ato será absolutamente transformador.